Olá pessoal, aqui é o João do canal Variedade da Terra. Hoje, com mais um vídeo da série Vasos de Cimento, eu vou mostrar para vocês como eu faço vasos para rosas do deserto. Tá bom? Vamos lá então. Olha, aqui tô com a massa aqui, ó. 2 por 1. 2 medidas de areia por 1 de cimento. Vou fazer a massa aqui, pôr a água, mexer, pôr a água. Já já eu volto com vocês. Então pessoal, ó, vou mexer a massa aqui, ó, com a mão mesmo, ó. Com medida, eu peguei aí, ó, esse potinho de sorvete aqui, ó. Coloquei 2 potinhos desse de areia média que eu tenho aqui, ó. E 1 potinho desse de cimento. Vou mexer bem até ficar uma cor só. Depois eu acrescento água. Acompanha aí pra vocês verem só. Quase pronto, ó. Você tem que pôr água aos poucos, porque a gente vai fazer uma massa meio dura, sabe? Uma massa tipo farofa, para esses tipos de vaso que eu faço, que é moldado na própria forma, na própria bacia, o vaso. Tá pronto, né? Agora vou acrescentar água. Parece até um pouco, vai mexendo. Pra não passar do ponto. É, eu terminei de fazer a massa aqui, ó. Dá uma olhada. Tem massa boa, soltinha. Cadê? Tem que fazer assim com a mão, ó. Se ficar uma pelotinha, que tá boa a massa, ó. Já dá pra mudar o vaso. Com 2 litros de água, tô por aqui, ó. Gastei só 1,5 litro de água. Gastei mais ou menos 1,5 copos de água. Gastei. É pouco, ó. Água vai. É. A massa tá pronta. Agora eu vou usar essa forminha aqui pra fazer, ó. Um pequeno vaso pra rosa do deserto. Tô aqui com óleo aqui, um óleo de fritura, um óleo velho. Eu uso esse óleo, eu utilizo esse óleo aqui, ó. Vou meter só uma puxinha aqui, ó. Pra você não dar forma pra não grudar. Na hora de desenformar fica mais fácil, né? Ó. Assim, gente, ó. Dá pra se fazer pra vender. É fácil. Tá bom? Agora vou acompanhando. Agora eu vou moldar aqui, ó. Vou botar essas coisas pra cá. Começar a moldar agora. Fazer o fundinho. Pega aqui, ó. Um bom punhado de massa. Põe embaixo, assim, ó. Fazer o fundinho. Vendo? Aí você aperta com a mão mesmo, ou com recipiente. Ó. Mais ou menos 1 centímetro, 1,5 centímetros de espessura. Depois você começa a levantar a farinha do vaso, ó. Com a mão mesmo, ó. Rapidinho, ó. Ó, um punhado já tá em cima já, ó. Que a bacia aqui pequena. Vai dar, viu? Qualquer recipiente você pode usar pra fazer, ó. Um baldinho velho. Uma bacinha meio rachada com
a patroa vai jogar fora, você pode reutilizar. Tem que ter cuidado, senão ele desmorona. Não é difícil, gente. Tem que levar jeito. E também tem que gostar do que tá fazendo. Pra fazer pra vender, pra usar em casa. Pra suas plantinhas. Não é só rosa do deserto que pode usar, não. Pode plantar qualquer florzinho nela. 11 horas, fica muito bonito. Aquelas petúnias que fica pendente assim, fica muito bonito. Muitas outras flores de plantar nela. Você pode, depois que vier acabar aqui, você pode fazer um furo do lado aqui, um cada lado, para pendurar, na varanda. Usa a sua criatividade. A primeira etapa tá feita, tá vendo? Depois, você pega a colher. Estão vendo aí, né? Você pega a colher, ó. Você vai assim no veralzinho, ó. Fazer um remate. Vai finalizar aqui, ó. A borda do vaso. No pequeno... Na bacia aqui, ó. Eu vou plantar a rosa do deserto aí nessa. Você vê só, ó. Fica prática, você faz rapidinho. Você faz uns par desses por dia. É bem econômico, vai pouca massa. Pode fazer sem medo de errar. Você pode errar no primeiro, no segundo. Vou pegar o jeito e vai embora. Vendo? Aqui. Vai acertando um pouco assim na beiradinha, ó, geralzinho. Tirar um pouquinho do excesso que tiver. Vem com cuidado, tá vendo? Tira o excesso. É fácil, né, gente? Eu vou pegar um negócio pra me arrumar aqui, belzinho, deixa eu ver. Tá vendo? Belzinho aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Eu peguei um pedacinho de isopor. Aqui é um marmitex de isopor, sabe, que foi usado. Eu peguei uma lasquinha aqui, ó, pra fazer o beiralzinho aqui, tá vendo? Fiz o acabamento aqui, ó, igual fiz no outro vaso que vocês viram aí, ó. Pra vocês fazerem o arremate do beiralzinho aqui, ó, pra ficar como se fosse o vaso de fábrica. Aqui onde tem falta, você pega um pouquinho de massinha, põe aqui, ó, acertando. Um pouco de paciência, chega lá, ó. Vai virando, vai fazendo. Tá vendo? Você pode cortar um pedaço de tapoeira velho, que não usa mais, assim, ó. Pra fazer esse tipo de... geralzinho, assim, ó. Fica um acabamento bonito. Fazer para vender, ganhar um dinheirinho bom, pessoal. Vai lembrando vocês aí, ó, que não foram inscritos ainda, se inscreve no meu canal aí, viu? Me ajuda o canal. Se vocês gostaram do meu servicinho que eu tô fazendo aqui, ó, dá uma forcinha pro canal. Vamos dar uma melhorada no canal, hein? Eu vou postar mais vídeos pra vocês aí, ó. Muitas novidades aí, ó. Um ajuda o outro.
Tá vendo? Mais ou menos assim, tá vendo? Agora eu vou pegar uma esponjinha pra gente fazer o acabamento por dentro aqui, ó. Não tem segredo aí, ó. Olha aqui, ó. Peguei um pedacinho de esponjinha aqui, ó. Vou fazer o acabamento aqui, ó. Vamos lá, nivelada. Vai acertando, tirando as imperfeições. Com cuidado para não desmoronar também. Não precisa caprichar, tem 100% de capricho, que é por dentro. Por dentro foi, vai tampar. Quando for plantar, vai ficar escondido. Mas para vender, você tem que caprichar um pouquinho mais. Tá bom? Olha, onde falta massa, põe um pouquinho de massa. Com carinho. Você consegue tudo. A minha oficina é aqui no fundo do quintal da minha casa aqui, ó. A menina tá chorando lá, minha netinha. Aqui do lado aqui tem mais vizinhos com crianças. Às vezes escuta criança chorando e é do vizinho aqui, ó. Olha, dá uma olhada aqui, capricho, ó. Ficou linda, não ficou? Deixa eu ficar meio ruim. Você molha um pouquinho. Molha um pouquinho a esponjinha. Molhando a esponjinha, você dá um acabamento melhor, ó. Quando a massa estiver meio durinha. Ó, dá uma olhada. Com a esponjinha molhada, ó. Muito bom. Mas não pode molhar muito a buchinha também, viu? Começa a escorrer lá dentro. Começa a soltar, desmanchar. Tira o excesso. Com carinho. Tá vendo, pessoal? Finalizado. Bonitinho. Você pega um cano aqui, ó. Esse cano aqui é de 3 quartos, mas pode ser um pouco mais fino também. É que eu não tenho aqui agora. Faz o furo aqui no centro, drenagem depois. Ó, o segredo vem agora. Ó. Se enche de terra nesse vaso aqui. Ó, se enche de terra. Se desenformar ele na hora. Você poder fazer outro. Sem precisar ficar esperando secar. Tá vendo, pessoal? Tá vendo, pessoal? Tá pronto aqui, ó. Você pega um piso aqui depois, ó. Você põe aqui pra você virar ele. Você desocupar a bacinha pra você fazer mais. E sobrou massa ainda. Vira aí, ó. Desenformei já, tá vendo? Perfeito, ó, tá vendo? Nem sujou a bacia. Pra fazer outro, assim vai. Mas antes de fazer outro, eu vou fazer o pezinho aqui agora. E aí? Três pezinhos aqui, pessoal. Vou pôr uma aguinha pra amolecer.
acertando aqui, ó. Aproveita que a bacinha tá com cimento mole ainda. E já chupa. E já gruda. E depois fica difícil fazer o pezinho depois com o vasinho seco. Ele é difícil colar depois. Aproveita ele agora. Tá vendo? Vou deixar chupar um pouco aqui, ó. Depois eu venho dar uma acertadinha neles pra ficar bem bonitinho. Tá bom? Olha aqui, pessoal. Eu fiz a segunda já, ó. A massa que sobrou. Ainda sobrou um pouquinho de massa ainda. Vou finalizando a segunda já. É muito rápido, ó. Em 5 minutos, ó, fiz uma, mais uma aqui, ó. Muito rapidinho. Eu preciso fazer umas 50, 100 por dia, sossegado. Pode vender a 10, 15 reais aqui, ó. Sossegado. Lembrando, sei, pessoal, não sei se for comprar cimento. Se for usar pouco cimento, assim, fazer um vaso, dois vasos só. Compra de quilo, só se for comprar um saco inteiro. Pode perder, pode endurecer o cimento. Tá bom? A não ser se for fazer outra coisa com o cimento. Aí tudo bem, mas se for comprar fazer um vaso só, compra de quilo. 2 quilos, 5 quilos. Eles vendem sim. Areia também, você pode comprar um saquinho de areia. Um saquinho cheio de 20 quilos de areia. Dá pra você usar um vaso também. Vende. Quem gostou do vídeo aí, ó, não esqueça de se inscrever, quem não foi inscrito ainda, pessoal. Deixa um comentário pra mim aí, eu vou responder todos os comentários. Tá bom? Não esqueça de deixar o joinha pra mim, ajudar o canal. Bom, pessoal, vou finalizando aqui, ó. Tampando as imperfeições aqui, ó. Fica mais bonitinho, ó. Tem que ter paciência, como eu falei, ó. Tem que gostar do que faz. Paciência, com calma. E vai longe. Eu sei que no começo eu errei muito. Perdi muito vaso no começo. Massa. Mas com o tempo você vai pegando experiência. Você vai aprendendo. Não é de um dia para o outro que você aprende a fazer. Primeiro pode sair tortinho, pode quebrar, mas não pode desistir, não. Pega firme, dá certo, ó. Tá vendo? Tá pronto, ó. Fazer o furinho aqui no meio. Vou encher de terra aqui agora para poder virar ele. Esse é o segundo, gente. É bem rapidinho, falei. Vou dar uma apertadinha na terra aqui, ó. Pra ele ocupar todo o espaço aqui, ó. Pra não ter perigo de quebrar, se for desenformar. Vou virar ele. Virar ele em cima de um piso. Tá vendo? Dá uma apertadinha, ó. Só não aperta a borda aqui, ó. Pode quebrar. Aperta longe da borda. Tá vendo? Delicadeza, você vai longe, gente. Aí, ó. Isso daqui, ó. Você vira do lado liso pra baixo. Do lado liso pra baixo. Você pega. Vira. Vira. Dá uma batidinha aqui. Nas bordas. Bom, desenforma. Limpinho, ó. Pronto pra próxima. E aí vai. Vou fazer o pezinho aqui, ó. E a volta finalizando, beleza? Dá uma olhada, pessoal. Que perfeição, ó. Que bonito que ficou, ó. Você vai acertando certinho com o dedo, com
o cupincel vai ficando cada vez mais perfeito, vendo? Olha o outro aqui, ó. Vendo? Olha o pezinho, ó. Firminho já. Vai acertando. Passa o pincelzinho. Depois que secar, você faz o acabamento, ó. Faz uma natinha de cimento, passa aqui, ó. Pra tirar esses poros que ficou aberto, ó. Aí tampa tudo, uma natinha de cimento. Aí sim, ó. Aí guarda 24 horas. Vai ficar sequinho. Você pode pintar. E isso aí, pessoal. Esse foi o meu vídeo, pessoal. Se gostar, deixa o like aí, comente, tá bom? Esse é o pequeno bacia para rosa do deserto. Um grande abraço do canal Variedade da Terra. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.